Olá pessoal, tudo bom? Eu sou o Alessandro e hoje vamos fazer o treino funcional RunFun. Para o treino de hoje vamos precisar do colchonete, um elástico e um peso. Vão ser três blocos com três exercícios, vamos repetir três vezes e com intervalo de 45 segundos ao final de cada bloco. Beleza? Vamos lá, primeiro bloco, prancha, três apoios. Posição da prancha, mantém quadril e coluna alinhada, tira um apoio, segura 40 segundos, troca o lado, 40 segundos. Segundo exercício, mantém a posição na prancha, prancha aranha, vai trazer um pé até próximo da lateral da mão, de um lado e do outro, lembrando sempre de manter o alinhamento de quadril e coluna. Durante 40 segundos. Terceiro exercício, ponte isométrica. Deitou. Sobe o quadril. Mantém o alinhamento. Estende o braço lá em cima. Segura 45 segundos. Beleza? Esses três exercícios. Fez os três exercícios. Descansa 45 segundos. E retoma o primeiro exercício. Vamos lá? Vamos começar. Primeiro, prancha, três apoios. 40 segundos. Cada lado. Prepara aí na posição. Bora! Valendo! Vamos! Bora! Vamos, 20 segundos. Força. Vamos. Aí, trocou o lado. Vamos, força, 20 segundos, bora, dez segundos, aí, bora, 40 segundos, prancha aranha. Vamos, valendo! Bora! Vamos! Segundos. Aí, bora a ponte. 45 segundos. Vamos, preparou? Valendo. Bora. Vamos, 20 segundos, bora, 10 segundos, aí. Descansou 45 segundos.
lá, 30 segundos. Já vai ajeitando aí na posição. Preparando. Aí foi, bora, prancha, três apoios. 40 segundos cada lado. Preparou? Valendo! Vamos! Força! 10 segundos. Aí, troca o lado. Vamos! Força! 10 segundos. Aí, bora, prancha aranha, 40 segundos. Vamos. Aí, bora pra ponte. 45 segundos. Preparou? Valendo. Vamos. Força. 15 segundos. Segura aí. Aí. Descansou 45 segundos. E vamos para o último round do primeiro bloco. Bora. Em segundos, vamos. Ajeita na posição já. 5 segundos. Prepara já. Valendo. Bora. Foram 20 segundos. Aí, troca o lado.
Vamos. Forçar. Segura aí. Vamos. Forçar. 10 segundos. Aí, bora, prancha aranha, 40 segundos. Vamos. Segundos. Aí, bora. Ponte isométrica. 45 segundos. Preparou? Valendo. Bora. 30 segundos. Vamos, mantenha aí a posição. Cinco segundos. Aí. Finalizamos o primeiro bloco. Enquanto eu explico o segundo bloco, tomando uma água, descansando. Beleza? Segundo bloco, agachamento livre. Pés paralelos na largura dos ombros. Mantenho a coluna alinhada. Agachou, não deixe os joelhos irem para dentro nem para fora. Mantém aqui e subiu. Agachou, subiu. Beleza? 40 segundos. Avanço no mesmo lugar. Segundo exercício. Pés paralelos. Fez o avanço. Agachou para baixo e não para frente. Lembrando sempre de agachar para baixo. Beleza? 40 segundos. Avançou, agachou, voltou. Trocou o lado. Agachou, voltou, beleza? Terceiro exercício, abdominal infrassolo. Deitou, estende as pernas, subiu a perna lá em cima, desce devagar. Sem encostar a perna no chão e sem que a lombar descole do solo. Beleza? 40 segundos. Vamos lá? Vamos começar agachamento. 40 segundos. Prepara. Valendo! 6. Não deixa o joelho para fora, nem para dentro. 10 segundos.
Bora! Aí, vamos. Avanço. 45 segundos. Preparou? Valendo! Lembra de agachar para baixo. Vamos. Aí. Bora abdominal infra. 40 segundos. Preparou? Valendo. Aí, descanso de 45 segundos. Vamos. Bora. 30 segundos. Vai preparando aí. Ficou na posição já. 5 segundos. Bora, deu. Vamos, agachamento livre. Vamos. Manter a coluna alinhada, não deixe os joelhos irem para fora nem para dentro. Bora! Aí, vamos pro avanço, 45 segundos. Preparou? Vamos, valendo! Lembra de fazer o agachamento para baixo e não para frente. Vamos. Bora. 15 segundos. Opa, desculpa. 5. Aí. Bora. Abdominal infra. Vamos, valendo. Bora.
Aí, 45 segundos de descanso, vamos. Bora, 20 segundos. Vai preparando aí já. Vamos para a terceira rodada do segundo bloco. 5 segundos. Já prepara aí. Bora, valendo, agachamento, vamos. Bora! Vamos! Cinco segundos. Bora! Aí, vamos, avança no mesmo lugar. 45 segundos, valendo. Vamos. Lembra de agachar para baixo e não para frente. Vamos. Aí, bora. Abdominal infra. 40 segundos. Preparou? Foi. Vamos. Bora! Vamos! Aí! Descansou, 45 segundos. Finalizamos o segundo bloco, vamos para o terceiro bloco. Terceiro bloco. Vamos utilizar o elástico. Primeiro exercício, rotação externa. Prende o elástico em algum lugar fixo. Pode ser na porta, no pé de mesa. Prender uma base fixa. Rotação externa. Segura com a mão. Faz a rotação para fora e volta devagar. Faz a rotação e volta devagar. 40 segundos um lado, troca o lado. Fez a rotação para fora, volta devagar. 40 segundos do outro lado. Segundo exercício, remada alta. Pega o peso, segura com as duas mãos aqui no meio, sobe até a altura do queixo, a mão até a altura do queixo, cotovelos para fora e desce. Sobe e desce. Durante 40 segundos.
Terceiro exercício. Bíceps com elástico unilateral. Mantenha o elástico fixo onde estava. Segurou com uma mão. Estendeu o braço. Vai fazer a flexão de cotovelo. E voltar concentrado. Faz o movimento concentrado. Sentindo a contração do bíceps. Beleza? 40 segundos cada lado. Vamos lá? Preparou? Primeiro exercício, rotação externa. 40 segundos cada lado. Bora, valendo! Vamos! Bora! Vamos! 5 segundos. Aí, troca o lado. Vamos. Bora. Volta devagar. Vamos. Forçar. Aí. Vamos, remada alta, 40 segundos. Preparou? Valendo. Vamos. Bora, 20 segundos. Vamos. Aí, bora, bíceps unilateral com elástico. Vamos. 40 segundos cada lado. Preparou? Valendo, vamos! Vamos, faz um movimento concentrado. Forçar. Cinco segundos. Aí, troca o lado. Vamos. Forçar. Vamos. Aí, intervalinho de 45 segundos.
20 segundos. Vai se posicionando aí. Prepara o elástico. Vamos, 5 segundos. Preparou. Vamos, rotação externa com elástico. 40 segundos cada lado, valendo! Bora! Vamos! Aí, troca o lado. Vamos. Força. Vamos. Agora mais 10 segundos. Aí. Bora, remada alta, 40 segundos. Pega o peso. Vamos, preparou? Valendo! Vamos! Força! Vamos! Aí, bora bíceps, 40 segundos cada lado. Preparou? Valendo! Vamos! Concentrado. Vamos, 10 segundos. Forçar. Aí, trocou o lado. Valendo, vamos. Força, bora, movimento concentrado. Vamos aí. Descanso de 45 segundos. Vamos para a terceira rodada do terceiro bloco. Vamos que é a última. 20 segundos, já vai preparando aí.
10 segundos. Já prepara aí, pega o elástico na posição. Valendo, vamos! 40 segundos. Bora! Força! Vamos! Força! Aí, troca o lado. Vamos! Vamos, força. Mais 10 segundos. Força. Aí, vamos, remada alta. 40 segundos. Vamos. Força. Vamos. Bora. 10 segundos. Vamos. Acabando. Aí, bora, bíceps, 40 cada lado, 40 segundos cada lado, preparou, valendo, vamos, movimento concentrado, bora. Vamos. Força. Aí, troca o lado. Vamos. Vamos lá, força. Bora. Bora que é a última. Vamos. Aí, finalizamos, pessoal. Bom, espero que tenham gostado do treino. Por hoje é isso. Até o próximo treino.